Sabe a beleza? Eu sou daqui que vai me fazer vocês. E hoje eu estou com o Flávio. Cadê o Flávio? E olha, o Flávio não está participando desse vídeo. Porque eles não estão porque senão ele ia participar desse vídeo. É, Flávio. Flávio, se você estiver vendo esse vídeo, olha. A gente conversa com a gente tentou achar o teu canal, mas não achamos. Não conseguimos achar o teu canal, tá? Se é de mansão, sim, comenta aqui, não deixa de comentar. A gente precisa saber a sua opinião, entendeu? Comenta muito. Porque nós estamos chegando na mansão, galera. Aparentemente, não nada ainda. Até agora não tem nada a ver. Ah, meu palma! Eu tô quebrando, galera. Terra com machado. Vou fazer assim. Peraí, galera. Olha, se quebrar a fogueira, ganha a fogueira assim, do jeito que tá, ou quebra a fogueira? Quebra. Ih, rapaz. O Face, ele teve aqui na mansão, ele esteve na mansão, destruiu o Face. Quando a gente saiu, não tinha nada disso, absolutamente nada. Pode entrar aqui ainda, ele tem que ter muito cuidado, ele tem que saber se vai ficar aqui, a gente vai embora. Vai durante, sei lá, vamos fazer dela, vamos ficar lá pegado. É melhor a gente fechar tudo, vamos trancar tudo, porque parece que o Face, ele não tá por aqui. Vem logo, né? Vem logo, cara. Ah, galera, deixa eu marcar. Esqueci de vocês. Não, lembrei já. Tá nervoso, filho. Deixa eu marcar. Vou falar aqui. Como assim? Tô pegando fogo, bicho. O Face foi aquela garrafa e o Face preto que pegou a garrafa. Esse Face preto aí era o Luiz. Só que aquele ali vermelho, a garrafa Onde é que é essa minha casinha? Peraí. Ficou do pulo. então. Mas eu não sei que eu ia dizer isso. Vou tomar uma truquinha aqui. Uma noite tranquila onde nós mamãe fez almoço? A galera tá perguntando se minha mãe fez almoço, né? Nossa, não tá. Eu não esqueci. Já acordou quase agora. Faz isso uma série e a série não passou. Galera, vou fazer assim, ó. Que aí eu coloco um funil aqui. Então, a carne vai ficar pronta.
Ó, essa aqui não dá, né? Fazer isso pra criança. Lá que vai ficar pronto, vai vir aqui. Lá vai. No primeiro vai aqui. Tá bom. Eu vou quebrar as terras todas. Eu vou fazer isso aqui de uma vez. Então, na hora que eu terminar o vídeo com vocês. Fui! Voltei, galera. Eu não ia fazer tudo porque, tipo, eu não tenho funil, essas coisas, sabe? E eu também não posso ir pra pegar. Então, eu tenho que ir a caça de ferro. 5 ferros, hein? Então vou ter que precisar de 5 ferros e um baú. Então, gente, eu vou colocar o filme aqui. Você coloca no canal. 5 ferros e um baú. Sinta a batida. Vou pegar um carrinho aqui pra fazer quantos olhares são suficientes? Ih, foi não. São 13. 1, 2, 3. Não, pra ter. Tá numa situação crítica. O jogo tem bastante. 4. Aí deixa no split, porque assim, passa fora. Eu tenho que ter um negócio aí de monstro aparecer. Se não achar os seus, eu volto. Ui! Vai te funcionar? Galera, eu saí do mapa. Não deu, alguma coisa fez que eu saí do mapa. Então, eu tô usando criativo sempre também dá. É difícil. Ah, entendi. Criativo porque não dá. É difícil. É. Gente, calma aí, gente. Agora vou ter que fazer o teste. Nossa, ó, galera, ó, vou ser justo, ó, vou pegar essa perto que eu tô lá fora. Ah, galera, desculpa. Ah, meu palmador. É, vou colocar aí. Pra esquentar, ó. Agora vou fazer assim. São monstros. Eu gosto de fazer essa brincadeira mesmo. Agora, vou fazer assim, ó. Assim, tá vendo? Eu coloco. Aí eu peito. Aí, o que vocês acham? Eu abro aqui. Aí, abri. Eu não coloquei as carnes. Juro! Ai, não, para! Peraí.
Aí. Tá abrindo. Será que é? Ih, não funcionou, galera. Não funcionou. Deu tudo errado. Ah, mas temos uma fogueirinha aí. Bom, gente, mas deu certo. Isso que importa. Mas tem um funil aí, galera. Vai fazer que vai fazer outra coisa. Não, não tem. Tá no vermelho, Enzo. Não. E galera, o vídeo é só por aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Tchau. Bonitinho.